Esta feira. Hoje eu vou falar sobre as pessoas que imigram e não conseguem adaptar ao país de acolhimento. Eu tive uma gaminha na piscina, era cidadã brasileira. E não, não eu referi a maiores brasileiros, a mãe há a viver fora de Portugal e não se adaptam ao país de acolhimento. E a mesma coisa para os portugueses. Muitas vezes eles vêm para Portugal e o meu avô dizia, vêm para Portugal ou para outros países para ter uma vida melhor. E muitas vezes eu já vivi isso e é verdade, muitas vezes eles não se adaptam à língua ou têm medo de aprender uma língua. Ou por o clima, não se dá para o clima, porque o clima é muito mais frio no inverno e no verão é muito mais calor e vice-versa. E não sempre, pois é o caso desta minha colega, era brasileira, já foi para o Brasil, uma de piscina, foi para o Brasil e ela falava mal, em Portugal as escolas eram pagas, lá nós pagamos, né? Mas alguns não é assim, os públicos pagam, mas não era caro. Não, é assim, os públicos pagam são X, né? Os privados pagam-se mais. Mas ela dizia, olha lá, e pagava-se lá no Brasil, não pagava-se. E pagava renda de casa, era uma casa alugada, a avó pagava 600 euros. Sim, é caro, e é muito mais. Pagava 600 euros à volta disso e no Brasil não pagava. Porque tinha lá a casa dela, era própria, tinha uma loja própria, fazia lá o negócio dela. Ela veio por cá, ela começou pensando e vindo por cá era o diferente do que ela tinha lá no Brasil. E ela confessou o marido vir para cá e vice-versa, lá e juir, não é? Mas depois não se adaptou à vida dos portugueses. Ou era a escola, as coisas eram caras. Por exemplo, o material escolar e etc. era caro. Tinha de pagar, não é caro, mas tinha de pagar. Ou a renda era cara. Ou o ordenado do marido não era assim grande coisa. Os impostos pagavam-se bastante e as pessoas ganhavam menos. É verdade, nessa coisa é verdade, nós pagamos muitos impostos e ganhamos menos. É verdade. Mas é assim, as pessoas andam e migram para o país em aceitar as condições do país, sejam altas ou sejam baixas. Claro, e nos primeiros anos é difícil. É, não emigramos só ouvir falar e é difícil se adaptar nos primeiros anos. Mas se a pessoa consegue, se, ou eu às vezes penso, se a pessoa no seu país é poupada, se é poupada, não vai aí, não vai ali, lá no seu país, no país de acolhimento faz a mesma coisa. E é uma coisa, eu não sei, mas uma coisa eles a poucos fazem. Ela não lidava mais mais com os portugueses do que a comunidade brasileira. Mas em relação aos portugueses, eu não sei, há muitas vezes há portugueses lidam mais com a comunidade portuguesa e menos com o povo do país de acolhimento. E acho que essas pessoas como é que eu vou dizer, sair da comunidade, sair do rodeio da unidade portuguesa e investir no povo de acolhimento. Porque acho que é muito bom, as pessoas não são iguais a nós, nem têm um pensar diferente, ou porque eles são frios, ou são como é que se diz, amorosos, mas é um cura deles e temos que respeitar. Se vocês vão presos aos países, ver, claro, podem não conhecer o país em geral, mas ver e pensar, ver, lidar mais com os cidadãos desse ao país e ver se
se adapta e vê se consegue adaptar-se à maneira como eles vivem. Pode ser difícil, mas se fores para lá trabalhar e viver a vida, tudo bem, e vais, podes não, podes, as pessoas não são todas iguais, podes lidar com um cidadão desse país em mesma mentalidade, ou não consegues lidar com um cidadão não em mesma mentalidade, e muitas vezes esses portugueses, perdão, muitas vezes esses portugueses não conseguem adaptar e depois chegam a Portugal e os brasileiros também chegam aos países deles e falam mal português direito no caso do brasileiro, falam mal português direito português. Em relação aos portugueses, falam mal português direito, seja de que país for ou seja de que povo for. E eu acho isso é mau. É mau e muitas vezes esses cidadãos não conseguem, eu penso, não conseguem lidar com estas pessoas. E eu falei sobre isto porque eu estava a pesquisar sobre, por exemplo, nos Estados Unidos ou noutros países, porque eles falarem disso e muitas vezes querem ir para lá e, ah, vou para lá, vou arranjar trabalho, vou fazer isto, vou fazer aquilo e muitas vezes estiverem em um local. Essa gente manda, dá um pontapé na bunda, como dizem os outros, e mandam deportar os portugueses para o seu país e não só. Eu acho que é um assunto que muitas vezes eu tenho medo de por imigrantes a verem este vídeo e vão pensar diferente eu e podem não concordar. Eu achei interessante. E se o ex-brasileiro ex-vir para Portugal, eu só não sei. Vai ao à Embaixada de Portugal no Brasil, seja onde for o estado onde vives, vai à Embaixada ou ao Consulado de Portugal e informa o e é preciso para emigrares para Portugal. E um anseio, antes de ir universitário, antes de ir ao curso universitário, porque se estiveres nesse segundo ano, se tiveres tendência no ano, melhor esqueceres, ok? Hoje falei sobre isso. Espero que gostem. Um e dê um like, ok? Beijinhos.